Vem para Pires, ajeita na direita novamente para Sérgio Manuel, passa perto dele o jogador Júlio César, ele fez o levantamento, cabeceia, Wagner, gol! O Fluminense, no cruzamento da direita do Sérgio Manuel, defesa deixou, ele se agachou e de peixinho tocou no fundo, e a rede balançou na marca de 5 minutos do primeiro tempo. Abre a contagem o Fluminense, Fluminense 1-0 para o Vasco da Gama, e todo mundo corre para abraçar aquele moço da tricolor número 7, o Wagner Vila Nova, o tanque. Tá numa de felicidade a luta torcida do Flamengo, do Fluminense em todo o Brasil. Abre o peito e grita comigo: pai, pai, tristeza. Detalhe que fobiou muito a defesa do Vasco. Veio o cruzamento da direita do Sérgio Manuel. O França não alcançou na cabeça a bola. E o Pimentel ficou parado ali, não sei o quê. O Wagner sozinho mergulhou e triscou de testa jogando no canto direito. Quando o Carlos Germano já foi, já era. O tanque, Wagner, 1-0, Flusão. Lateral cobrado, Sérgio Manuel, Júlio César levantou, lá vai, Enzo de cabeça, gol! E a rede balançou na marca de 46 minutos, 46 minutos do primeiro tempo, aumenta o Flusão, agora Fluminense 2-0 para o Vasco da Gama, e todo mundo corre para abraçar aquele moço da tricolor número 9, o Edu artilheiro. Tá numa de felicidade a luta torcida tricolor em todo o Brasil. Abre o peito e grita comigo: pai, pai, tristeza. Deixaram o moço subir sozinho, Mário, aí ele confere. Primeiro deixaram o Sérgio Manuel cruzar sozinho, a disputa do Giovanni com o Tomio. Depois ele subiu com o Francisco Pimentel, olha a covardia. Subiu, tranquilo, olhou, cumprimentou e um abraço. Écio, 2-0 Fluminense. Vai tomando posição Cássio para fazer a cobrança. O Torres já se manda lá para a grande área. Vai tomando posição, sendo marcado pelo Wagner, o Torres. Vai tomando posição, Cássio vem na contramão, sai da esquerda, vem para a direita. Agora foi autorizado, levantou direto, caiu o goleiro no confusão, com bola cabeceada, é gol! Vasco da Gama, na confusão da área, subindo Torres, subindo Bismarck, subindo muita gente, e a bola foi tocada de cabeça para o fundo. Pimentel para o Vasco da Gama, e a rede balançou na marca de 17 minutos do segundo tempo. Faz o seu gol o Vasco da Gama, agora Fluminense 2, 1 para o Vasco da Gama, e todo mundo corre para abraçar aquele moço da Cruz Maltina número 2, o Pimentel. Tá numa de felicidade. E aí, Mário, foi Pimentel ou Torres? Pimentel, você foi em cima, no cruzamento que veio da direita, um bolo dos diabos. O Pimentel chegou atropelando, mas na lisura, testou pro fundo e sacudiu o Maracanã. Pimentel número 2, é o nome da fera, 2-1 Fluminense.